Olá, lindonas, tudo bem? Bom, o vídeo de hoje é um vídeo de tag e eu tô adorando responder tag. Vocês já perceberam, né? Tô enchendo vocês de tags. Mas essa tag é especial, eu sei que vocês estão super curiosos pra saber um pouquinho mais sobre o meu iPhone. Então eu vim gravar a tag mostre seu iPhone, né? Os aplicativos do seu iPhone. E eu espero que vocês gostem. E quem quiser conferir essa tag é só continuar assistindo o vídeo e vem comigo! Bom, meu iPhone é o iPhone 5S. Eu tirei a case dele pra vocês verem. É esse daqui. E eu escolhi o dourado, que eu achei muito lindo. Acho que é o mais fofo, na minha opinião, é claro. Ele é bem fininho, mas é o mesmo tamanho do iPhone 5, porém esse é o dourado, né? E o dourado diferencia o 5 do 5S, porque o 5 acho que tem prata e o 5S também tem prata. Então eu preferi o dourado pra poder dar essa diferença. E eu tô usando essa case aqui, olha que linda, gente. Então deixa eu colocar aqui. Essa case linda, super fashion. E eu não tenho tantos aplicativos. Na foto de abertura tem uma foto minha na praia, lá no Pier de Rio das Ostras. Foto. Que eu acho linda. E aí pra desbloquear ele, que eu acho muito legal. Olha, você aperta aqui e a sua... e com a sua digital você desbloqueia o seu celular. Não precisa usar a senha. E aqui tem vários aplicativos na página inicial, né? Eu deixo vários aqui. Tem a segunda página, a terceira. E a terceira eu deixo menos. E tem uma foto minha do meu marido. Meu amor, que eu adoro essa foto, lá da praia também. Vou mostrar mais de pertinho pra vocês verem os aplicativos que eu tenho. Bom, meu iPhone é esse, ele é o 5S, dourado. E eu escolhi o dourado que eu achei mais bonito. E eu tô usando essa case aqui hoje, que é super fofa. Logo quando você abre a tela de bloqueio, tem uma foto minha, relógio, né? E aí você aperta o dedinho e ele desbloqueia com a sua digital. Tá sem bateria já. Aqui na tela principal eu tenho ajustes, tenho um Apple aplicativo, que tem a Apple Store e o iTunes Store. Aqui tem calendário. Aqui tem relógio, tempo, eu adoro ver o clima, mapas, música, Google Chromes. E aqui tem negócios. No negócios tem gravador de voz, o FaceTime e vídeos. Aqui do lado tem fotos e jogos. Jogos eu tenho Greenfield, que é do Simpsons, que eu ainda nem joguei, muito grande. Fazenda Feliz, Game Center, que vem já no iPhone, e o meu Tom, que eu adoro e jogo todos os dias. Tem a Talking Gina, que eu também adoro, o Minion e o The Sims, que eu não terminei de baixar ainda porque é extremamente pesado. E tem as redes sociais, e aí tem Twitter, Google, Facebook, WhatsApp, que eu uso muito pouco, tem o Skype, tem o YouTube. Tem esse Waze, que eu nem sei pra que serve, tipo WhatsApp, eu acho. Tem o YouTube, de novo, com outro ícone. E o Message do Facebook. Aqui embaixo, e-mail, Instagram. E aqui embaixo, os normais. Telefone, Safari, câmera, mensagem. Eu deixo os que eu mais uso no dia a dia. Na próxima página, tem o iMovie, que é de editar vídeos. Tem o rádio iTunes, tem o iPhoto, que é digitar fotos, e tem produtividade. Eu divido em pastas que eu acho mais fácil de encontrar. E aqui tem lembrete, Facebook, bússola, banca, bolsa. Tem esse programinha aqui que é pra poder achar pacotes de correio, né, lojas americanas, tem TV Brasil. E aqui tem a parte da bateria, outra pastinha. Aí tem ícones de bateria pra você ver quantos por cento sua bateria já tá, né? E a minha tá com 10%. Tá quase acabando, já tá no vermelho. Do lado tem busca, e aí tem Google Maps, tem Brasil, que é tipo um GPS, tem o Buscar, tem o Track, GPS, Pilot, e tem o Rodoviário, computador. Do lado tem o Extra, que
tem contatos, calculadora, notas, tem o MacFree, que é um antivírus, né? E tem esse drive aqui de fazer limpeza no iPhone, pra ele não ficar muito carregado. Do lado tem o Instagram, e tem todos os aplicativos relacionados ao Instagram, né? Tem o Peak College, tem o Instant College, tem o Instagram, Gridlands. Voltando aqui, embaixo tem saúde. Aí eu tenho Tudo Gostoso e My Fitness Pay. Do lado tem Emotions, que é pra colocar no WhatsApp, no Instagram, no Face. E tem o app ícone, que é de personalizar os ícones dos aplicativos. E aqui do lado tem Download, tem a Talking Angela, PayPal, Flipagram, que é de fazer slides. E aqui depois tem na próxima página tem feriado 2014, clima tempo, alarme, lanterna, utilitários. Nos utilitários tem My Light Band e Light Mais. E do lado, Converts, né? Que é de converter medidas. E aqui o Touch Mouse. E na próxima página ainda tem mais, tem o Globo Sport, que é do meu marido usar. Tem a Bíblia, tem calendário de menstruação, tem dicionário. E o Moment Can, que estava super em alta, mas eu nem usei. E de fundo do meu iPhone tem a foto minha e do meu marido na praia. Esta foto. E aí eu gosto de organizar tudo de acordo com o que eu uso. Primeira página tudo que eu uso mais, a segunda que eu uso um pouco menos, e assim em diante. Eu tenho poucos aplicativos, não ligo muito pra isso. E os que eu tenho estão aqui. Esse é o meu iPhone. Bom, então é isso. Espero que vocês tenham gostado da tag, tenham gostado de saber um pouquinho mais sobre o meu iPhone. Se vocês quiserem um vídeo de resenha sobre o iPhone 5S, vocês comentem aqui embaixo que de repente eu gravo pra poder explicar um pouquinho pra vocês. Pra quem tá querendo comprar, né, é até uma boa dica. E é isso. Se tiver sugestão de aplicativos legais pro iPhone, comenta aqui embaixo também que eu vou procurar pra poder baixar. Bom, quem gostou, clique em gostei. Se inscreva aqui no meu canal, comentar as sugestões aqui embaixo. Mil beijinhos e bye bye. Até o próximo vídeo.